Now it's off to Barcelona, Spain, to race at the magnificent Circuit de Catalunya. O carrinho que eu peguei agora é bom, hein? Correr em Barcelona, Espanha, início da tarde. Ai, caramba! Bosta! Perdi o controle. Merda, perdi o controle. Volta, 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 volta pra pista. Bosta, mano. Porra! Perdi posição pra caramba. Sai, ô babaca, da frente. Nossa, a pista é muito curta, velho. Tô jogando no volante, galera. Então a dificuldade acaba aumentando mais, né? Cara, me bateu, otário, mano. Sai da frente, otário! Viado! Sai, uma... Pô, o cara me fechou, mané! Quase que eu bati nele. Ganhei até ponto, porque eu dirigi defensivamente, né? Ganhei até ponto. Ah, o lixo! Fecha não, fecha não, fecha não! Babaca! Droga! Fui pra grama! Volta! Ah, meu irmão! Aqui que eu perdi o controle naquela hora. Porra, essa curva aqui é horrível. Fechada.
merda, velho. Porra! O viado me fechou. Porra! Nossa, que é isso? Mas deu bom, deu bom. Deu ruim, deu bom ao mesmo tempo. Mesmo saindo da... Pô, mesmo saindo da curva eu consigo... Nossa, o pneu tá sujo. O carro fica balançando. Mas deu bom, mano. Olha os caras chegando. Passa não, seus otários. Pô, o carro tá danificado. Tá tendo um barulho no carro aí. Mano, que merda, cara! Volta pra pista! Na hora de sair da pista aqui é uma bosta, velho. Na hora de sair da grama, tem que ter cuidado na hora de sair da grama, senão o carro tá com o pneu sujo e acaba derrapando no meio da pista. Não, ai. Agora já era, ganhar ou ganhar. Caraca! Porra, foi fechada essa. Um abraço aí, um grande abraço aí pro Léo aí. Salve, Léo, beleza? Nossa, velho. Essa corridinha foi... Foi pesada, velho. Já foi pesado, hein, mano. Deixa eu falar, hein. Corridinha que foi pesada. Agora tem jeito. Nossa, não tô acreditando. Caraca, velho. Não tô acreditando, mano, que eu tô vendo aqui. Caralho, meu carro, mano. Eu tenho um Escort, galera, na vida real. Nossa, não tô acreditando. Vou mostrar pra vocês o meu carro. Caralho, vou ganhar um Escort, mano. Você é louco. Vou mostrar pra vocês o meu carro. Olha meu Escort, galera. Igualzinho, mano. Igualzinho. Igualzinho, mano. Vou mostrar pra vocês. Esse aqui é meu Escort, ó. Caralho, velho. Igualzinho meu carro, mano. Você é louco. Maneirão. Vou pegar o Escort aqui mesmo. Caralho, igualzinho, mano. Ó. Oh. O Escort europeu. Igualzinho meu carro, mano. Fica com esse. Fica com esse aí mesmo. The next stop on your tour is America's historic Indianapolis Motor Speedway.
Eu sou o maior acionista? Como assim? Bacana. Cara, eu não tenho empresa favorita não, eu jogo qualquer coisa. Tá ligado? Se o Sony quiser me dar um PS4 Pro, todos os jogos que existem no PS4, eu vou aceitar e vou jogar, mano. Só lamento. Mesma coisa pra Microsoft, pra Nintendo, qualquer outra empresa que tiver aparecendo na parada aí. Porra, essa corrida foi foda, hein, mano. Porra. Viado, mané, me fechou, mano. Porra, não. Vai embora. Porra, aquele maluco ali tá broncando, hein, velho. Dá espaço pro pai, dá espaço pro pai passar. Dá espaço, brother. Sou eu, mano. Droga, passei na grama ali, o pneu ficou. O volante ele. Porra, ele ferra com a parada, mano. O volante fica jogando ao contrário, ele emite uma força que puxa o volante e você acaba perdendo o controle do carro. Olha lá. Nossa, perdi ponto pra caramba, que merda. Vai, viado. Vai, porra. Nossa, grama desgraçada, velho. Bate em mim não, outro babaca. Porra, que mole que eu dei ali, mano. Perdeu o controle ali, é fogo, mano. Olha lá, a aderência que o carro tem, tá vendo? Tá com o pneu sujo, até o pneu limpar. Perde o controle do carro, mano. Sai. Sai, otário. Chora. Chora, mano. Chora, otário. Essas curvinhas da frente é um ó, mano. Curvinha aqui é horrível, mano. Pequenininha a curva. Deu bom. Consegui fazer bem a curva. Não, mano. Pra que isso, mano? Tava tão bom, mano. A curva é muito pequena essa curva, velho. Deu bom. Pra cá, ó, que eu vou tentar fazer um pouco mais aberta ela. Aqui que naquela hora eu saí, ó, na grama. Fui muito afobado. Pequena essa pista, cara. Pequenininha, por isso dá esse ruim aí. Pô, os caras estão cansando, mano. Caramba. Agora ninguém me pega, mano. Olha o volante lutando comigo, esse desgraçado.
Tá dura a direção, mano. Ganhei. Caramba. E aí, Vini, beleza? Foi sinistro, hein? Olha os pontos que eu perdi, tá vendo? Na hora que eu saí da grama, eu perdi 296 pontos em dinheiro, porque eu saí, acabei saindo sem querer. Mais um azinho aí pra tirar onda. Até que esse carro aí que eu peguei, mano. Ó, tem um. Esse início aqui é meio turbulento, que você tem que tentar sair dos caras sem bater, né? Pra não perder dinheiro também. Ponto e dinheiro, né? Os caras tão broncando, hein, velho? Tô conseguindo alcançar não, ó. Viado. Só esbarrei. Só esbarrei, mano. Só lamento, parceiro. Só lamento, parceiro. Chora mais. Chora mais. Droga, o volante. O volante me sacaneou agora. Ele puxou pro lado, velho. Acho que ele deve ter encostado na lombada ali, mano, na zebra. Ele puxou mesmo, sério mesmo. O volante tem uma força de resposta, mas se você não prender bem a mão, velho, ele deixa você dirigir não, mano. Porra, e eu tô usando o volante no colo, mano. Pra ficar mais confortável. Pra cá, ó, fazer ela aberta, ó. Ela aberta, ó, ó. Quase deu merda. Vai, porra, acelera. Porra, às vezes eu aperto o freio muito forte, mano. Aí o carro dá tipo uma derrapadinha de leve. Essa derrapadinha pode me quebrar, mano. O volante ainda fica tremendo, atrapalha pra caramba, como se fosse a tripulação, a... fosse o asfalto, né? A resposta do pneu no asfalto, você sente o carro tremer, igual o volante treme um pouco, entendeu? O volante fica tremendo um pouco, até atrapalha, velho. Ó, essa curva aqui é mó furada, porque ela é uma abertona. E depois vem uma curva fechadona, aí você vai direto pra grama se você demole. Todo mundo é obrigado a frear, não adianta. Não vai pra grama. Pneu chorando. Adoro esse barulhinho, mano. Porra, ganhei. Caralho, ganhei ponto fazendo essa curva, mano. Merda, cheguei a tocar na grama. Se fosse Fórmula 1, eu tinha sido desclassificado, sabia? Tem alguns Fórmula 1 que desclassificam. Tira ponto, né? Desclassificado, tira ponto, tá ligado? A gente jogava um Fórmula 1 do. Até do Play 1, mano. Porra, mané. Dava mó raiva quando entrava na grama, porque tu perdia ponto, mano. Acho
Acho que era o 2001, 2000, agora eu não lembro. Mas eu gostava muito daquele jogo. Ganhei, mano. Chora mais. Chora mais, filho. Chora mais. Bem, agora eu vou dar um intervalozinho aqui. Daqui a pouco eu tô de volta. Belezinha, galera? Gostaram da corrida?